Deus está aqui, Deus está aí. Uma alegria para o meu coração estar começando mais uma série. Vamos começar hoje uma jornada que moverá a nossa vida. Nós estamos deixando uma história tão incrível. Vivemos aí o último episódio da história de Lillian Thrasher, que tocou tanto os nossos corações, não é verdade? E agora estamos prontos para o início de uma nova jornada, de uma nova série. Eu sei, é muito bom uma história. Histórias fazem muito bem. A gente vai aprendendo, vai viajando pelos episódios. Mas há necessidade de nos aprofundarmos mais na palavra. E eu quero lhe dar boas-vindas para a série Hebreus 11. Interessante, o nosso programa aqui, esse devocional, se chama H11, que é Hebreus 11, é o capítulo da fé. Mas, na verdade, nós nunca estudamos Hebreus 11. E a partir de hoje, nós vamos entrar numa jornada muito preciosa de estudo de Hebreus 11. Versículo por versículo, Hebreus 11 está repleto de personagens, de heróis, de heroínas da fé. Lillian Thrasher, muito bem, não é verdade, poderia estar aqui nesse capítulo. E eu quero convidar vocês para a gente estudar herói a herói, heroína a heroína, enfim, vai ser um momento muito importante. Nós vamos abrir a Bíblia Sagrada juntos. Vamos estudar verso após verso aqui de Hebreus 11. Outra coisa, vamos anotar muito também, quero convidar você já para preparar um caderninho aí, em que tal? Se você não tem, quem sabe dá até para correr ali no mercadinho e comprar um caderninho, não é? E deve ter aí por casa também um caderninho, uma canetinha, para você começar a anotar. Nós teremos aqui pensamentos preciosos demais nesta série. E eu quero que você utilize exatamente aquilo que Deus for nos dando aqui para crescer espiritualmente. E vai ser nesse ambiente aqui muito gostoso, nesse ambiente. Eu vou fazer ao vivo, não vai sofrer edição aqui, tá bom? Mais uma vez, não vai haver edição. Olha só, os símbolos aqui, esta lupa, vamos, isso mesmo, estudar nos mínimos detalhes. Olha a luz, a palavra de Deus é luz. E o tempo, hein? O tempo está passando, por isso essa ampulheta aqui, este relógio de areia, que é uma coisa muito interessante porque exemplifica para nós o recomeço, né? Terminou aqui, mas podemos recomeçar. Deus é um Deus de recomeços, não é verdade? E esse tempo precisa ser muito bem aproveitado por nós. Eu quero aproveitar esse tempo. E outra coisa muito especial, esta taça, uma taça repleta de sementes de mostarda. Porque eu quero que sua taça aí, ó, o nosso coração é uma taça, né? O sábio Salomão chamou o nosso coração de copo ou uma taça. Então, que nossa taça, que a sua taça e o seu coração possa estar transbordando de fé, de muita fé. Essa é a verdade. Por isso, estas sementes de mostarda aqui. E você vai vir comigo. Vamos nos aprofundar no estudo da palavra. A batalha é grande, não é verdade? Mas o Senhor, nosso Deus, é fiel. Ele nos coloca juntos uma vez mais para vivermos uma série gloriosa que irá nos impactar tanto, irá mexer com nossos corações, irá nos impulsionar para irmos avante. Oh, meu Deus, obrigado, Senhor, pela vida de cada mulher, de cada homem, a vida de cada moça, de cada rapaz que vai se juntar a nós nessa jornada incrível de estudo de Hebreus 11.
Cada verso, Senhor, vamos estudar. Vais falar conosco de uma forma gloriosa. Vais fazer milagres, Senhor, porque vamos colocar em ação a nossa fé. Obrigado, Senhor, porque viveremos momentos lindos aqui, Senhor. Muito obrigado, meu Pai, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus, né? Eu estou pronto para essa jornada, espero que você também. E nesse primeiro episódio é o seguinte, ó, eu subi o morro do Mirante, como é conhecido, em Joinville. Aquele morro do Mirante lá onde estão as torres de TV, essas torres de rádios, tem uma parte interessante na minha existência. Eu já contei essa história, contei no primeiro episódio de H11, agora já faz anos, que realizamos o primeiro episódio do H11, lá eu contei essa história. Também escrevi essa história no livro Sou Hipernicômen. Mas eu não havia subido o Morro do Mirante e sentido de perto lá aquilo que Deus fez, como foi uma coisa tremenda aquilo que Deus fez. E essa história é relacionada a este morro, a esta pequena montanha do Mirante em Joinville. E eu quero compartilhar com vocês um pouco dessa experiência, dessa história, e desta feita eu subi lá. Então eu quero que você acompanhe a partir de agora, neste primeiro episódio da nova série que já começou, Hebreus 11. Este lugar aqui tem tudo a ver com o H11, especialmente esta torre aqui. Foi um grande desafio. Eu vou subir aqui o Mirante, na cidade de Joinville, para compartilhar com vocês essa história direto aqui deste lugar, que vivi uma grande experiência. Desde que colaborei com a fundação da Rádio 107,5 FM em Joinville, subi muitas vezes o Morro do Mirante. Eu fiz esse trajeto aqui quando o transmissor estava precisando de manutenção, algumas fiscalizações, enfim. Muitas vezes subi as escadas do Mirante aqui, no Morro do Mirante, em Joinville, Santa Catarina. E foi aqui que eu vivi uma grande experiência, que é muito bom mesmo voltar aqui, compartilhar com vocês deste lugar. Lá embaixo a gente consegue ver a cidade de Joinville. E é isso aí mesmo. Vamos lá então. Vou compartilhar com vocês. De verdade, eu posso dizer que esperei muito por este momento. É um capítulo muito precioso na minha vida. Esta torre que aqui está, ela representou algo muito especial para mim naquele momento e automaticamente representa ainda, porque milhares e milhares de pessoas foram impactadas e são impactadas através da Rádio 107,5 FM. É isso mesmo. Então nós estávamos vivendo um momento difícil na emissora e tínhamos um prazo para elevarmos a potência da rádio. E para se elevar a potência de uma emissora, há necessidade de fundos, porque o transmissor precisa ser alterado, a torre precisa ser alterada e a posição da antena lá em cima da torre, os elementos, um processador de áudio novo, enfim, uma nova potência para a emissora carecia de fundos e nós não tínhamos fundos naquela época. A emissora pertencia a uma fundação, como ainda pertence hoje. Então eu disse para
o presidente da fundação. Como acredito muito nesse projeto e sei que ele existe para transformar famílias, para fazer algo novo na vida das pessoas, então eu vou me dispor a fazer uma campanha para que a gente possa aumentar a potência da rádio e tornar possível para muitas outras famílias ouvirem e acompanharem a programação. E a presidência e a mesa diretora concordou. Bom, se você acha que pode fazer esta campanha, então desenhe a campanha. E foi exatamente isso que fiz. Desenhei aquela campanha 5 vezes mais, porque a potência seria aumentada 5 vezes mais. Projetei um novo transmissor que viria da Itália, a torre, aluguel da torre, uma das mais altas naquele momento aqui, a posição da antena lá em cima, os elementos, a mão de obra, engenheiros, enfim, muito trabalho. A soma era altíssima, imaginem vocês, trazer um transmissor da Itália e tudo isso. Então desenhei a campanha, 5 vezes mais. E no dia em que começamos a campanha, 7 horas da manhã, eu disse: a partir de hoje nós vamos estar numa grande campanha, uma mobilização, uma oportunidade para a comunidade participar deste grande evento. O aumento da potência da rádio que vai alcançar muito mais vidas. Pessoas que serão impactadas em lugares tão distantes do grande centro da cidade. Enfim, expliquei a grande possibilidade que estávamos tendo naquele momento de abençoarmos vidas com a única emissora com uma programação cristã na época, para a família, para as pessoas. E eu disse: nós vamos permanecer 3 dias em campanha, quarta-feira, quinta-feira e sexta-feira. Nós, na sexta-feira, faltando 5 minutos para as 19 horas, faltando 5 minutos para a Voz do Brasil, eu disse: nós vamos celebrar. E eu estou falando isso pela fé. Nós temos 3 dias, a começar de agora, 7 horas da manhã de uma quarta-feira. E olha, isso faz muitos anos já. E eu comecei a campanha. Começamos a veicular testemunhos vibrantes de pessoas que tinham sido impactadas pela rádio. Pessoas que estavam a ponto de tirarem as suas vidas, mas ouvindo a programação da rádio, mudaram o comportamento. Algo novo aconteceu. E tiveram desejo de viver e deixar para trás aquele pensamento suicida. Enfim, eu dei oportunidade para pessoas que estavam nos ouvindo a virem até a rádio, compartilharem suas histórias e contarem para a gente o que a programação estava significando para elas. Começamos o primeiro dia, e olha, todo esse relato eu faço no livro Sou Hipernicomen. E começamos o primeiro dia, as pessoas começaram a contribuir, claro, de uma forma mais tímida. E fomos embora, e eu disse: nós só vamos sair do ar quando cumprirmos esta meta. Segundo dia de campanha. Muita gente já estava acompanhando a rádio aqui na cidade de Joinville, onde a emissora alcançava. Muita gente estava acompanhando justamente para ver no que iria dar aquilo. Essa coisa maluca aí do Edson Bruno, e será que isso vai dar certo? Sei dizer que as pessoas, de livre e espontânea vontade, elas desejaram colaborar com esse projeto 5 vezes mais. Chega o terceiro dia de campanha, a sexta-feira. Nós não tínhamos nem a metade ainda do valor, um valor altíssimo.
E eu lembro, muita gente questionava, muita gente dava sua opinião. Edson Bruno, será que não é melhor terminar? Será que não é melhor ficar por aqui, agradecer aqueles que já ajudaram até agora? Mas eu dizia, não. O Deus que colocou no meu coração esse desafio, esta oportunidade para a grande comunidade da cidade de Joinville e região aqui próximo, né? O Deus que colocou isso no meu coração, Ele jamais vai deixar me envergonhar. E continuamos aquele terceiro dia de campanha, chegou meio-dia, tínhamos passado agora um pouco da metade, estávamos indo, 3 da tarde, 4 da tarde, e começou a vir uma verdadeira multidão na rádio. Eu lembro que começou a chover. Aqui, esta região de Joinville é muito famosa, né? Por chuva que cai abundantemente. E naquela tarde de sexta-feira, uma chuva terrível começou a cair sobre a cidade de Joinville e região. Mas muita chuva. 3, 4 da tarde, enfim, e chuva, muita chuva. E alguém dizia, acabou-se a campanha, acabou-se, acabou-se. E eu disse, não, vamos até o fim, seremos vencedores. E eu lembro que muitas motos começaram a chegar na frente da rádio. Motos de motoboys vindo trazer a sua contribuição, porque alguém tinha chamado para que eles viessem à rádio trazer a contribuição de alguém. Lembro quando recebemos um casal com a sua filhinha que trouxe um pequeno cofrinho com moedas, porque aquela menininha queria doar. Imagine, essa é uma coisa linda, poder doar. Aquela menina jamais esqueceu aquilo, jamais. E a chuva continuava. Começamos a receber mensagens, telefonemas. Na época, o telefone era tudo, né? O telefone, o número fixo da rádio. Eu lembro que caminhoneiros que cruzavam a BR-101, que passavam pela BR-101, mandavam a sua mensagem dizendo, eu vou deixar a minha contribuição em tal lugar aqui no posto de combustível. Depois vocês podem vir buscar a contribuição, porque esta rádio tem abençoado a minha vida como caminhoneiro que sou. Esta rádio tem impactado a minha vida e a vida de minha família. E eu quero deixar a minha contribuição. Exatamente isso. 5 da tarde, 5:30 da tarde, muita chuva, e as pessoas começaram a surgir na frente da rádio para deixar a sua contribuição. Eu vou dizer para vocês, isso não é frase minha, mas na época eu ouvi mais de uma vez. Isso foi o final de uma Copa do Mundo, Edson Bruno, porque as pessoas estavam todas ligadas na rádio 107,5 FM para ver o resultado daquilo. E assim foi. 6 da tarde, 6:15, ainda não tínhamos alcançado a meta. E eu tinha dito, depois de 3 dias, nós vamos celebrar 18 horas e 55 minutos. Ninguém vai colocar a Voz do Brasil atrasado, não. Vamos colocar 19 horas depois da nossa grande celebração. A celebração da conquista. A celebração da vitória. 18 horas e 30 minutos. 18 horas e 40 minutos, faltando ainda uma boa quantia. Recebemos uma ligação de um empresário que acabava de chegar no aeroporto aqui de Joinville. Ele ligou para a rádio dizendo, eu acabo de entrar no meu carro aqui no estacionamento do aeroporto, vim de viagem agora. E ouvi esse desafio que vocês estão vivendo aí na Rádio 107. E eu senti no meu coração de completar esta obra. O que está faltando já não falta mais, porque eu vou doar. Completamos
o valor total para a aquisição de um novo transmissor que veio da Itália, aquisição de torre, questão do aluguel da torre, antena nova, elementos, cabos, tudo isso muito caro. Sei dizer que, a partir daquele momento, a celebração começou dentro do estúdio da rádio. E que celebração, porque havíamos conquistado uma grande vitória. E foi exatamente isso. Às 18 horas e 55 minutos, nós estávamos vibrando dentro do estúdio, porque tínhamos conquistado 5 vezes mais. Estávamos aptos, prontos para trazermos os equipamentos, colocarmos na torre, colocarmos o novo transmissor na casa do transmissor ali embaixo, e então fazermos subir para os céus aqui da cidade de Joinville e região a potência, a nova potência da Rádio 107,5 FM. Imagine a minha alegria dentro do estúdio. Naquele dia, a alegria da equipe que estava lá trabalhando incansavelmente. Isso foi incrível, gente. Foram 3 dias e um grande desafio. E eu vou dizer para vocês, já faz muitos anos, era um valor expressivo mesmo. E então, celebramos muito, cantamos, aplaudimos a audiência. Louvamos a Deus porque Ele honrou a nossa fé. Tudo foi feito por fé, não é verdade? Celebramos muito, muito. E eu não tinha nem noção do que tinha acontecido na cidade. No outro dia, um sábado, eu fui para a rádio para gravar. Quando cheguei na frente da rádio, já tinha uma repórter de um jornal aqui da cidade. Já cheguei, já vi o carro lá do jornal. A repórter estava lá na frente da rádio aguardando e disse: eu gostaria de entrevistar Edson Bruno. Quem é Edson Bruno? Aí eu disse: é, sou eu mesmo. Naquela época ainda a rede social não existia, pouca gente conhecia a face da gente, né? Então entramos lá. Entramos lá na rádio e ela começou a me entrevistar. A pergunta dela foi esta: qual agência de publicidade que coordenou o marketing dessa campanha, Edson Bruno? Porque esta campanha moveu a cidade. Foram 3 dias de movimento nessa cidade, especialmente ontem, no encerramento desta campanha, Edson Bruno. A cidade parou para ouvir a Rádio 107. Qual agência de publicidade que coordenou esta campanha, que deu as ideias para essa campanha, para que vocês fizessem isso e fossem vitoriosos? Eu vou dizer para vocês, na hora que ela fez esta pergunta, eu não titubeei. Foi a primeira vez que eu pronunciei: agência H11. Ela olhou para mim e perguntou: H11 é de onde? Curitiba, São Paulo, Rio de Janeiro, de onde é H11? E eu disse: H11 é Hebreus 11, é o capítulo da fé, Hebreus 11. Não teve agência de publicidade nenhuma, não teve agência de marketing, nada. Hebreus 11, H11. E ela foi escrevendo ali, porque a resposta era essa: H11, pela primeira vez. Ali mesmo, eu pronunciei H11, que se transformaria em algo tão especial na nossa caminhada. Porque hoje nós estamos aqui no H11 diário, não é verdade? H11, capítulo da fé. Estamos estreando hoje esta nova série, Hebreus 11. Falamos tanto sobre H11 e agora vamos estudar versículo por versículo, personagem a personagem desta galeria de heroínas e heróis da fé, Hebreus 11. E foi extraordinário aquele dia quando tive oportunidade para compartilhar, oportunidade de compartilhar com aquela repórter.
De onde tinha vindo a força, a fé, a esperança, a certeza de que Deus faria coisas grandes. Hebreus 11, H11. E foi muito bom. Aquela repórter saiu dali, eu tenho certeza, pensando bastante naquilo que eu havia falado. Mas a história ainda não terminou. Depois que tínhamos os valores, claro que precisávamos fazer então umas aquisições, engenheiros que foram adquirir o transmissor que veio da Itália, os cabos gigantescos, a nova antena, os elementos, aluguel de uma nova torre, a torre mais alta aqui. Isso demorou alguns meses até que se concretizasse, né? Até que os equipamentos chegassem, até que os equipamentos pudessem ser instalados. Claro que demorou, mas o grande dia chegou. O grande dia quando tudo foi montado aqui, tudo foi instalado aqui, os cabos foram instalados aqui, a antena lá em cima, os elementos que fazem o sinal maravilhoso dessa emissora ser espalhado por aqui em qualidade estéreo. Enfim, tudo instalado, tudo pronto. Vamos à inauguração desse novo sistema. Vamos inaugurar a nova potência da Rádio 107,5 FM. Acompanhei o trabalho, era um dia de chuva, e estávamos por aqui colaborando, ajudando, enfim. Aí no outro dia o sol brilhou. Vamos fazer um especial. Aí subi aqui, era o mirante antigo ainda, não era este mirante. Subimos aqui e eu disse, agora vamos ligar. Vamos lá. Nova potência para a Rádio 107,5 FM. E comecei a transmitir ao vivo, aqui de cima. E esta foi uma das experiências mais incríveis que eu vivi aqui nessa cidade. Fazendo o programa, aquela transmissão especial aqui de cima, eu olhei para a cidade de Joinville, porque aqui a gente pode ver todos os bairros de Joinville, aqui é possível ver o centro de Joinville, é possível ver a Bahia que ali está, é possível ver inclusive as cidades vizinhas aqui. Então eu disse, aqueles que estiverem acompanhando a Rádio 107,5 FM agora, nos prédios, em casa, onde você estiver, pegue um espelho, saia para fora ou vá na janela do apartamento, faça refletir o sol nesse espelho. Eu quero ver quantas pessoas estão acompanhando a programação da Rádio 107,5 FM. Eu quero ver quantas pessoas já foram impactadas pela programação da Rádio 107. E comecei a incentivar as pessoas e de repente lá longe, o reflexo no espelho, o reflexo do sol, que estava brilhando muito forte, era quase meio-dia. Como agora, o sol está forte aqui, estou suando. E de repente mais um espelho refletindo, mais um espelho lá longe, mais um espelho. Um verdadeiro mar de espelhos, retratando a audiência da rádio naquele momento. Simplesmente foi algo extraordinário. Aquele mar de espelhos refletindo a audiência da Rádio 107,5 FM. Como disse para vocês, esta foi uma das maiores experiências que tive aqui na cidade de Joinville, quando aumentamos a potência da Rádio 107. Eu posso dizer que, eu não quero dizer milhares, mas naquele dia centenas de espelhos aqui nessa cidade, refletindo a audiência maravilhosa. Quantas pessoas impactadas pelas histórias reais, pelas mensagens desafiadoras. Numa época em que a internet era muito fraca ainda, as pessoas não tinham esta possibilidade.
E a programação da emissora servia como um alento, como a única fonte para muita gente, a única fonte de transformação e de subsídio para crescimento em família, crescimento pessoal, crescimento espiritual. Então, aqui de cima, desse mirante, eu volto hoje, né, para a gente celebrar, na abertura desta nova série, exatamente o que Deus fez durante aqueles dias de desafio, quando conquistamos aquela expressiva quantia, em apenas 3 dias, com grandes milagres acontecendo, para que a potência da rádio pudesse ser aumentada 5 vezes mais. E claro, vim aqui para lembrar aquele mar de espelhos nas casas e apartamentos de Joinville, refletindo o sol, como um sinal de que estavam acompanhando a programação da Rádio 107,5 FM. E você sabe como vou terminar nesse momento, esse especial? Justamente dizendo que tudo isso não é só para o Edson Bruno, não. Isso aqui é para nós todos. Todos nós somos convidados a vivermos juntos estas experiências incríveis da fé em Deus, a confiança em Deus, aquilo que Ele pode fazer. Como estamos agora, começando a nossa jornada em Hebreus 11, H11. Que alegria estar aqui hoje com este sol brilhando, contando essa história vencedora. Fé, H11, capítulo da fé. Por isso eu digo, vitamina de fé para você, Hebreus 11 para você, seja forte, seja um homem forte em Deus, uma mulher forte em Deus, seja um adolescente, uma criança, um jovem forte em Deus, vá em frente, porque Deus tem projetos incríveis para cumprir na sua vida, e é isso mesmo que vim fazer aqui hoje. É exatamente esta mensagem que você vai ouvir a partir de hoje, nesta nova série que a gente começa a viver. Cada versículo de Hebreus 11, cada personagem de Hebreus 11 vai ser extraordinário. Então, acompanhe cada detalhe, porque as bênçãos serão enormes. Um forte abraço para você. Deus lhe abençoe incrivelmente. Glórias a Deus, não é verdade? Obrigado, Senhor, por teu cuidado. Obrigado, Senhor, por honrares a nossa fé. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Senhor. É isso, eu disse, obrigado, Senhor, por honrares a nossa fé. O Senhor tem prazer em honrar a nossa fé. O Senhor vai honrar a sua fé. Você que vai aprender mais sobre fé enquanto estivermos estudando Hebreus 11. Você que vai se emocionar com a história de heróis e heroínas da fé que estão registrados aqui nesse capítulo da fé. Você que vai se emocionar com outras histórias que vamos contar aqui dentro da série Hebreus 11. Nós vamos narrar outras histórias também. Você que vai ter a sua fé, o termômetro da sua fé, né, marcando um pouco mais alto. Que Deus nos ajude realmente a crescermos cada vez mais nele. Bendito seja o nome do Senhor. Eu estou muito feliz em estar começando uma nova série. Espero que você também. Então deixe registrado aqui abaixo, nos comentários. Registre aqui sua expectativa, sua alegria por vivermos um novo momento de Deus para a nossa vida. Preparei tudo com muito carinho aqui. Tudo com muito carinho. Deus abençoe você incrivelmente. Eu termino com este relógio do tempo aí, ó. E esta taça de sementes de mostarda transbordando. Porque quero que seu coração transborde de fé. Um forte abraço do Edson Bruno. E vamos viver grandes experiências na série Hebreus 11.